claro que a gente começa o Correio Debate desta segunda falando da repercussão do debate promovido pelo Sistema Correio com os dois candidatos a prefeito de João Pessoa no sábado à noite. A reportagem é de Rafaela Leite. Cerca de uma hora antes dos candidatos chegarem à sede do Sistema Correio, a militância já se organizava do lado de fora, onde foram montados telões de LED. Apoiadores aguardavam com expectativa a chegada de Cícero e Queiroga. O postulante à Prefeitura da Capital pelo Partido Liberal foi o primeiro a chegar acompanhado da equipe jurídica e de marketing. Pouco tempo depois, foi a vez do candidato à reeleição pelo Progressistas, que veio com o filho, Messinho Lucena, e assessores. Enquanto se concentravam para o momento do confronto, nos bastidores, técnicos trabalhavam nos ajustes finais. Uma estrutura que, desde a montagem até o momento da transmissão, exigiu o empenho de mais de 100 profissionais. São produtores, técnicos, editores, cinegrafistas, uma equipe numerosa, que desde a segunda-feira, após o resultado do primeiro turno, já começou a se empenhar para a organização desse debate que é decisivo e que contribui com certeza para influenciar os eleitores na escolha do seu candidato para o segundo turno. No estúdio, a posição dos candidatos foi definida em sorteio realizado minutos antes do início do programa, que iniciou pontualmente às 9 da noite. Boa noite. Começa agora pela TV Correio o debate decisivo entre os candidatos a prefeito de João Pessoa neste segundo turno. Com a dinâmica diferenciada após a apresentação individual ao longo de 4 blocos, os candidatos tiveram um confronto direto. Para a pergunta, cada um teve o tempo de 1 minuto. A réplica de 2. E para resposta e tréplica, o candidato pôde administrar um total de 5 minutos. A novidade foi a participação dos jornalistas da casa, que puderam fazer perguntas ao vivo. Durante os intervalos de aproximadamente 3 minutos, os assessores tiveram contato com os candidatos. Tempo precioso para as orientações. O mediador também aproveitava para revisar o programa produzido a várias mãos. É muita gente que passa por trás, muita gente que está acontecendo, muita gente que fez acontecer, e é por isso que a gente conseguiu entregar mais uma vez. E aí, mais uma vez, a gente entrega um bom debate para o telespectador, não só o telespectador, mas para o eleitor, né, que no dia 27 vai fazer sua escolha nas urnas. Sob a mediação do jornalista Hermes Gilum, na uma semana dos eleitores irem às urnas, os dois candidatos que disputam o segundo turno em João Pessoa tiveram a oportunidade de discutir os planos de governo para a capital para os próximos 4 anos. Foi um debate onde as propostas prevaleceram. Os dois candidatos vieram preparados para finalmente mostrar ao público telespectador, aos eleitores, os projetos, as ideias, as propostas, e isso foi muito bom. O Sistema Correio contribuiu de forma decisiva para que o eleitor possa construir uma consciência e escolher o melhor para o destino dessa cidade nos próximos 4 anos. Durante o programa, além de discutir propostas em várias áreas, os candidatos responderam a provocações. Na reta final da campanha, um debate de alto nível. Eu quero parabenizar o Sistema Correio pelo modelo do debate participativo. Eu tenho certeza absoluta que as propostas, o conhecimento, deu para muito bem o eleitor identificar quem é que tem compromisso com essa cidade. Uma ligação muito positiva, houve a possibilidade de discutir o programa, discutir ideias em alto nível, e isso é importante para o eleitor pessoense tomar a sua decisão entre um candidato que representa a efetiva mudança. Mais uma vez, como já é tradição, a TV Correio promove um momento memorável para a democracia, oportunizando para quem deseja governar João Pessoa confirmar o voto
ou convencer quem ainda nessa altura da campanha está indeciso. Tivemos um debate de alto nível, né? Muito feliz, agradecer a todos os dois candidatos que participaram e também agradecer a todos os jornalistas que participaram, Hermes, toda a equipe do Sistema Correio. Acho que nós tivemos uma colaboração, uma participação da nossa missão, né, com as eleições de 2024, nesse segundo turno. Então vamos também estar agora aguardando o nosso projeto de multiplataforma, o dia da eleição, com a apuração, com a marcha dos resultados. E aqui realmente nós tivemos um debate em que os candidatos puderam apresentar as suas propostas e o eleitor poder estar elegendo aquele que está melhor capacitado para ser o prefeito da nossa cidade.